pesto podem fazer de várias maneiras, mas podem principalmente alterar o fruto seco. Isso é das formas mais fáceis para nós termos sabores distintos. E depois também dependendo do se vocês arranjarem nozes biológicas e, ou que tenham em casa, não é? Ou que os vossos tios, padrinhos, etc. vos ofereçam, ótimo. É mesmo por aí que vocês devem fazer. E a mesma coisa acontece com outros frutos secos. E depois, o pesto pode ser utilizado em inúmeras situações. Podem, por exemplo, fazer o mais básico, que é cozer um esparguete e misturar, e já têm um prato fabuloso. Ou podem utilizar como dressing, como molho para as saladas, por exemplo, fica maravilhoso. Ou então, como vocês viram na receita, que foi comer com palitinhos de legumes crus, portanto, fica ótimo também assim para oferecer quando vêm amigos a casa e fazer como entrada. Barrar numa tosta fica delicioso, depois podem molhar com um bocadinho de sumo de limão e fica maravilhoso. Há variedíssimas soluções para nós fazermos pesto. Inclusive, também podem fazer, por exemplo, imaginem conchas de massa e recheá-las com ricota e pesto. E vai ao forno, gratinar um bocadinho e tem um prato maravilhoso. Ou então, por exemplo, dentro de um peixe, uma dourada. Maravilha. Fica maravilhoso mesmo. Fazer uma crosta também em carne, também fica ótimo. Um monte de dicas.